by TKO Anderson. Another brilliant performance. What do you have to say for your fans in Rio? Eu tô aqui com o campeão Anderson Silva, mais uma vez, uma performance que eu nunca vi na minha vida. O que você tem para falar com os caras aqui do Rio? Galera, mais uma vez, obrigado por todos vocês estarem aqui torcendo por nós brasileiros. Olha só, galera. Consciência, paz na hora de voltar para casa, beleza? Obrigado por todos vocês terem vindo. First of all, I'd like to thank everybody and all the Brazilians that come out here and always cheer for us. And remember, peace and go home in one piece. Anderson, you fought this fight in a very unusual way. You put your back against the cage and allowed him to come to you. If there was any way that anybody thought he was going to beat you, is if you stood still. You did that on purpose. Why did you do that? Você lutou muito estranho. Você botou suas costas na grade e se tinha uma maneira para ele te vencer é você não se mexendo. Você fez isso? Foi no teu plano? Olha só, galera. Eu não sou melhor não, tá? Mas eu sou capaz de fazer aquilo que muitos acham impossível. Chinogueira. Valeu. Hey, I'm not the best. I just believe that I can do things that people think are impossible. Team Nogueira. You fought an amazing fight here tonight. You fought in a weight class that is not your normal weight class. Here is the end of the fight here, where you caught him with this brilliant knee to the body. Can we expect more fights from you at light heavyweight? Você lutou uma luta incrível. Aqui é o final da luta. Você encaixou aquele joelho no fim. Você lutou numa categoria que não é tua. A gente pode esperar você lutar mais nessa categoria? Não. Foi só para salvar o evento e para dar espetáculo para vocês que eu tava devendo isso. Minha categoria 8-4 é nela que eu vou me manter. No, I'm not gonna fight at 205 again. I fought at 205 to save the event. I fight at 185 pounds and I was doing this just to save the event and put on a show for everybody. Thank you. It's a pleasure watching you perform and an honor to call your fights and I can't wait to see your next one. Thank you very much, sir. Muito obrigado, é uma honra assistir tua luta. E eu não posso esperar até a próxima vez que eu te vejo. Thank you, my fans in the world. Thank you, fans. UFC. Thank you. Thank you, Dana. Thank you, Lorenzo. Thank you, everybody. Thank you. God bless you.